Pessoal, estamos aí, ó, mais um dia. Temos aqui uma Hornet, ó, zero, fazer parte elétrica. Opa, a XRE chegou agora. E você, qual é o problema da moto? Diz aí. O problema quebrou ali, o retrovisor ali. Aonde? Eu me acidentei ontem, quebrou aqui, ó. Ih, quebrou, rapaz. Tem que arrumar uma tampinha dessa. E tá bonita, hein? Essa XRE. Show de bola. E você? Opa, a minha da frinha ali. Isso aí. Qual o problema? O probleminha ali que não tá pegando nem no start Nem no start e nem no kick, né? e nem no kick. Isso, não sei qual. Tem que dar tranco. Só tranco. Tem que subir um Monte Everest e descer. Na corrida. Na corrida, isso aí. Só tá até emagrecendo, isso aí, ó. Tá vendo aí? É. Moto Diet. Isso aí, estamos aí. Pessoal, hoje vocês vão ver tudo que acontece na oficina, tá? Ao vivo, na hora, todos os problemas. Entendeu? Tá aqui, ó, além do mapa do bico, ó, deu um problema aqui, ó. Rolamento do rapaz. Ele disse que tava travando a roda. Mas descobri porque que tá travando, tá? Rolamento quebrado lá dentro. Meu Deus, isso é um problema sério. E aí, Caio, conseguiu tirar aí ó, a canela do rapaz? Trocar o retentor. Trouxe o retentor? Trouxe o retentor. Cadê? Me aí. Trabalho lindo. Gabriel Pensador. Opa, Corteco, melhor que tem, hein? Tá aí, ó. A gente tem que... Bem, a gente tem que consertar rápido aí, porque ainda falta só umas 100 motos só. Tá aí. Aí, essa até o retentor fazer. Já? Trocar o retentor aí. E a canela? Pelo amor de Deus, olha a canela, rapaz. Eu acho que não tá indo tanto, não. Segura aí, cara, de longe pra gente ver. Eu acho que não tá tanto, não. Ah, faz isso comigo não. Trocar retentor. Ó, a gente vai botar no torno, certo? Um torno bom aí, ó. Caleb recupera isso aqui, rápido e ligeiro. Bota aqui. Tá Aí. tanto não, cara. Vamos botar aqui no mármore. Meu Deus do céu. O mármore tá torto aí, tá? Ó. Aí. Eu acho que é o mármore que tá torto. É, deve ser o mármore que tá torto. Complicado, né, cara? Esses caras que fazem mármore. Esse mármore aí tá... Entendeu? Tá aí. Pelo amor de Deus. Bem, se preocupa não, a gente vai botar lá no torno, vai resolver esse problema aí. E você, o rolamento lá, o que houve? Não tô aguentando mais. Cadê? Me mostra lá, vai lá. Ele já tá mais Calma aí. de 2 horas ali, Renato. 2 horas? Mais de... horas que tu chegou agora. Meu Deus do céu, 2 horas pra tentar tirar o quê? Mostra aí. Mostrar pro pessoal aí. Pessoal que tá começando na mecânica. Rapaz, quebrou o rolamento lá dentro, rapaz. Meu Deus do céu. É o seguinte, cadê o dono? O dono tem dinheiro, né, bem? Meu filho. Ike Batista lá. Ô, Ike Batista. Ike Batista. Ô. Solta a roda, tem que comprar outra. Que isso, rapaz? Calma, eu tô brincando, calma. Ô, Renato, Ai. a outra também tá É o seguinte, torta. tem uma dica aí muito boa, tá? No meu canal tem uma dica aí que ensina a tirar esse rolamento quando quebra aí dentro, certo? Uma vez o colega meu passou 2 dias tirando esse rolamento aí. Quebrou isso aqui tudo, ih, entendeu? Mas tem uma dica aí muito boa. Bem... Vai lá, Caio, tem que ficar um luxo, hein? Vai, Pode ir? vai lá. Recuperar essa canela, hein? O rapaz tá sem dinheiro pra comprar bengala, tá vendendo almoço pra comprar janta. Pode ir, vai lá. Vai lá. Vai lá. Bota aí umas 10 toneladas aí, 15. Vai indo. Vai indo. Tá encostando já. Tá indo. Vai mais um pouco. Tá quase. Tá quase. Isso. Mais. Mais um pouquinho. Opa. Dá uma parada aí, tá bom. Foi. É, volta agora. Vai lá. Tá bom. Vai lá, Caio. Mais um pouquinho. Vai lá. Tem que pegar a capinha. Não, precisa não. Pode ir. Precisa não? Precisa não. Olha lá. Importou bastante já, hein. Mete bronca aí que o negócio vai ficar bom, hein. Tô gostando de ver, hein. Vai lá. Vai lá. Vai indo. Essa parte aí onde pega a mesa. Não tem problema não, cara. Problema não. Só não pode aqui, ó. Vai lá. Não vaza. É. Pode ir, pode ir. Pode ir. Tá quase. Muito bom. Vai, cara. Rapaz, tá sem dinheiro pra comprar uma bengala. Vai lá. Mais um pouco. Pode ir. Isso. Aí quando, ó, por exemplo, encostou ali, não encostou, Caio? Uhum. Então, vai aí umas 3 vezes. Vai lá. Uma, Aquela... 2, 3. Vai lá. 3. Isso. Solta agora, vai lá. Solta o ar aí. Aqui tá duro. Solta. Meu filho, eu vou te falar uma coisa, hein. Caramba, parece que veio até da Suzuki. E aí, Gabriel, ficou bom assim? Pô, pelo amor de Deus. Tá zero, pô, tá nova. Zero. Vamos testar aqui, ó. Bota aí, Caio. Eu tô achando que tu comprou uma nova ali na loja, pô. Tá me enganando? Olha lá. Pode ir? Roda aí. Nossa. Rapaz, você não consegue ver Uma folga. nem a luz do sol aqui, ó. Nada. Consegue ver nem o brilho. Perfeito, rapaz. Olha aí.
Aí, eu vou te falar uma coisa, meu olho clínico é muito bom, cara. Trabalho lindo. Graças a Deus. Eu tenho um olho incrível. Entendeu? Graças a Deus, agradeço a Deus. Como é que você tá tentando tirar esse ferramenta aí? Mostra aí pra gente aí. Vai lá. Mas não tem apoio pra agarrar ele lá dentro. Ah, não tem apoio pra agarrar, né? É. Então segura aqui pra mim, que eu vou te dar uma dica muito boa. Segura aqui. Vai, cara. Usa uma talhadeira, certo? Certo. Talhadeira, tem que ser uma talhadeira assim, ó. De obra. Esse aqui foi o que fiz, certo? Ó. Aqui E é tudo... Primeiro você vem aqui, ó. Ó, isso é um eixo. Um eixo de moto, velho. Você vem aqui, coloca aqui. Alinha ele. É, isso aqui é difícil de tirar mesmo, tá? Pelo amor de Deus. Isso aqui quando chega a moto aqui com esse problema, meu filho, eu até corro. Ó, Agora sim. ó, tá vendo aqui? Eu acho que agora sai. Tá vendo aqui, Kai? Tô vendo. Ó, aí você vem e escora aqui, pra não escapulir, ó. Tá vendo aqui, Kai? Aham. Entendeu? Caraca. Se preocupa não que eu vou levar só uma semana pra tirar, tá bom? Só uma semana? É. Agora, você vai forçando pra baixo assim. Vai. Isso aí. Carro todo chegou. Será que saiu? Ainda não. Ainda não. É. Ainda não. Vamos tentar de novo. Olha lá. Olha lá. Isso aqui é a pior coisa do mundo pra tirar, tá? Sério? O quê? Hã? Te- Força mesmo assim pra baixo. Força. Não se preocupa não que daqui a uma semana sai. Força aí. Assim, pra baixo. Isso aí. Já passou 2 dias. Falei uma semana, não é? É. Acho que é um mês. Acho que é o meio. Dá uma olhada primeiro pra ver como é que tá. Vê como é que tá a situação aí. Rapaz, tá saindo mesmo. Mostra aí. Tá saindo. Tá saindo até o Tá saindo. embuchamento, o embuchamento. Isso aí. É. Tá vendo aí? Aham. Rapaz, tá ficando luxo, hein? É. Será Mais que... um pouquinho, mais um pouquinho. Vai lá. Eu acho que não vai sair não, hein? Vai lá. Saiu! Mostra aí, cara. Saiu! Que isso? Tá vendo aí? Detalhe, ó. Foi embuchado já, tá? Agora a gente vai liberar aqui. Tudo ok, certo? Agora a gente vai botar no torno. Na verdade já até saiu, né? Só falta... Ih, Quebrou. quebrou lá... Mostra aí, cara. Quebrou lá dentro. Ó. Tá vendo aí? É. Então, isso aqui, ó, foi adaptado, certo? Ó. Ah... Essa roda aqui, ó, tá ruim essa roda. Então a gente colocaram aqui uma lata, né? É, pra não comprar outra roda. É, colocaram uma lata. Você pode ver que, olha o ferrugem aqui, ó. Por isso que não sai. ó. Tá vendo aí o ferrugem, cara? Esse problema aí, ó. A gente vai botar no torno ali, vai tirar, entendeu? Pra gente poder aproveitar isso aqui, certo? Vai dar um pause aí. Aí, já foi adaptado já, cara. Aí, Eita. tá vendo? Você sabe que eu tiro mais rápido, né, cara? É. É. Pronto. Jogar o rolamento aí agora. Tudo ok. Show de bola, cara. Ficou um luxo. Com luxo. Tá vendo aí, ó? 5 minutos. E aí? Sem jeito na lembrança? Não, só tô apertando a roda já. Isso aí, ó. Capricha mesmo que esse rapaz aqui tem dinheiro aí. Pessoal, temos aqui, ó, uma Phase FZ 150 da nova, 2022. Tá aí, ó. Essa moto aqui, bem, pelo que eu tô vendo aqui, parece que é escova de arranque. Aperta aí, cai. Não, aqui, ó. Faz aí, aperta lá a embreagem. Vai, vê se dá algum sinal de vida. Ó. Ó. 90% é escova de arranque. Mas aí, tem 10% aqui que pode não ser, certo? Aí, ó. Ó, todo sintoma. Segura aqui pra mim. Ó. Você vem aqui, vem com a lâmpadazinha de teste, certo? Ó. Esse aqui é o que vem da bateria, certo? Esse aqui, que é o cabo B, né? Lá vai. Aperta aí, cai. Ó. Tá passando. Tá vendo aí? Só que tem uma coisa, antes de você condenar a escova de arranque, o Tec-Tec também pode ser bateria fraca, tá? Bateria fraca também faz o Tec-Tec. Ele também faz? Faz. Mas vamos em cima aqui primeiro da bateria pra gente dar uma carga. Principalmente, pô, pode ver que ele tem carregador, celular. Pode ter descarregado a bateria. Então, 90% do Tec-Tec é escova de arranque. Mas aqui a gente vai carregar a bateria primeiro, antes de condenar o arranque dele. Você pode ver que passa energia, né? Tá passando, né?
Então vamos carregar a bateria dele. Traz aí, cara. E ela tem ABS, né? É, freio ABS mais duas rodas. Dá uma levantada aqui no bichinho que cai. Isso aí. Aí. Tá ligado já? Não, liga aí. Entendeu? Porque bateria fraca também faz o tec-tec, tá? Bateria, polo de bateria solto faz o tec-tec. Que mais? Ó, aqui também, ó. O relé também de partida também faz o tec-tec. Sendo que 90% é escova de arranque. Bora ver aí. E detalhe, esses arranques aqui é soldado. Tem que soldar, tá? Não é simplesmente só encaixado, não. Tem que soldar. Entendeu? Ó, pode observar. Ó, vamos desligar aqui. Daqui 1 minuto aí já dá um sinal de vida já. Agora a gente vai saber. Depois que carregar aqui, porque esse carregador aí, 1 minuto aí, ele já carrega e já dá um sinal de vida. Entendeu? Tá aparecendo. Você trouxe pra trocar a escova de arranque, não foi? Foi. Tá, isso aí. Aí. Não é escova de arranque, tá vendo aí? Não é. Tá feliz agora, meu filho? Agora eu tô. Aqui o inimigo, ó. E eu tinha te cobrado quanto? 80, não foi? 80, 80 foi. reais pra trocar a escova de Renato, o arranque. inimigo aqui, ó. O inimigo é isso aqui, ó. Isso aí. Eu cobrei 80 reais pra trocar ele, a escova, não foi? Foi. Então, mas aí eu gosto de examinar aqui primeiro. Sabe pra quê? Eu sou um cara honesto, eu não... Sabe? Vai lá, liga de novo aí, Caio. Vai lá. Não precisa nem segurar não que ela liga. Aí, na hora. Tá vendo aí? Bateria descarregada. Simplesmente isso aí, ó. Bateria descarregada. Tá vendo aí, ó? Então... E tá ligado aqui. Tá ligado direto, né? Tá, mas eu desligo na hora de... Então, isso aí, ó. dormir, eu Isso aqui, desligo. cuidado. Carregador de celular aí, descarrega. Ó, outra dica também que eu vou dar aqui, muito importante. Que eu estava conversando com ele aqui, ó. Muito importante. Esses dias, a minha brose arriou a bateria, eu esqueci a chave ligada de um dia pro outro. Andei 10 km, não levanta a carga de maneira nenhuma. Você pode daqui em São Paulo, pode rodar aí 50 km, que ela pode até levantar a carga, né? Você vai em alguns lugares aí, você liga o start, funciona, mas levantar 100% mesmo, não levanta, entendeu? Porque a bateria ela já tem que entrar na moto com 2,80, 2,50, 2,80, aí a moto vai manter a carga da bateria. Porque tem algumas pessoas que botam no comentário dizendo assim, não, se botar a minha bateria zerada e eu andar, vai levantar. É impossível, não adianta. Você pode ver que todo mundo que conversou comigo aqui agora, você viu o rapaz aqui agora? Vi o rapaz falando? tá chegando agora. Não levanta, não adianta, cara, não levanta, entendeu? Ela já tem que entrar com carga, 2,50, 2,80 para poder, porque a moto ela vai manter. Agora, levantar a bateria do zero, não adianta. Tem, ó, primeiro carregar a bateria, o carregador, entendeu? É o caso dele aí. Tu não andou bastante? Levantou a carga? Não. Não levantou, tá vendo aí? 6 horas de 6 horas que tô acelerando a moto já. 6 horas e não levanta. Não levanta. Não adianta, não levanta, cara. Não adianta. Entendeu? Tem que primeiro carregar para poder. Aí sim a moto vai manter, certo? Pessoal, tá aí, ó. A bateria tá carregada. Vamos fazer agora um teste no multímetro aí. Liga a moto aí. Não é escova de arranque, certo? Liga aí, Caio. Isso aí, ó. Motinha pega no estalo. Tá aí, ó. Zero demais. Segura aqui pra mim, Caio. Rapaz, vai acelerar pra mim aí. Rapaz, andou 6 horas aí. Nada. Escala de 20. É, escala de 20 aqui. Vai lá, acelera aí. Chega mais perto, Caio. Aí. Tá muito boa. Isso aí. Muito bom. Isso aí. Tá bom. Ótimo. Pode ligar a moto. Então, pessoal, é isso aí, ó. O rapaz andou 6 horas com essa moto aqui, tentando carregar a bateria, andando com a moto, não carrega. É preciso dar uma carga na bateria, no carregador, para poder, entendeu? Manter a carga, certo? Muitas pessoas botam no comentário, né, que anda com a moto e consegue levantar. É impossível. Isso é uma em cada 10, certo? Então tá aí. Foi 6 horas que você andou, não foi? Foi. 6 horas. 5 horas e meia mais ou menos de... E não levantou a carga da bateria. Não levantou a carga Então da tá aí. bateria. Então, a dica é o seguinte, 90%, 99% quando faz tec-tec é escova de arranque. Mas tem 1% aí pra ser, ó, polo de bateria, bateria riada, relé, entendeu? Então a primeira coisa que vocês fazem é carregar a bateria, certo? Não adianta ficar rodando aí meio mundo para tentar levantar, que é difícil, entendeu? E outra dica que eu vou dar também, muitas pessoas inscritas no canal, eles falam assim, coloquei estator, retificador, coloquei magneto, chicote, e a moto não consegue, não consegue levantar a carga, certo?
depois de ter trocado aí estator, retificador, chicote, não levanta. Por coincidência, às vezes você pega uma bateria aí com um vizinho, coloca, também não carrega. Por coincidência, as duas baterias podem estar ruins, certo? Então é melhor você pegar uma bateria com certeza aí, né, de um amigo que você bota um multímetro e vê que está dando 14,20 e coloca, entendeu? Isso aí vira um mistério, tá? Você trocar estator, retificador, magneto, chicote e não carregar. É a bateria que não aceita mais carga. Que nem esse dia chegou uma moça aí que a bateria dela virava até o start. Mas quando botava o multímetro, não carregava, não levantava a carga. Quando eu coloquei outra bateria, na hora levantou a carga. Então, muitas vezes, é a bateria que não aceita mais carga. Então, as pessoas ficam trocando aí estator, retificador, entendeu? Chicote, magneto, à toa. Sendo que primeiro vocês precisam arrumar uma bateria boa para fazer o teste, entendeu? Isso é dica para ajudar vocês aí, porque realmente, entendeu? Não dá para ficar gastando dinheiro à toa, certo? Entendeu? Então, estamos aí. E aí, Rodrigo? Tá feliz agora, meu filho? Show de bola, valeu mesmo. Caio, traz a lateral dele aqui pra gente colocar. E aí, Rodrigo, o que você manda? Trouxe a motinha ali? Embreagem. Embreagem? Trocar a embreagem. Rapaz, eu tenho a melhor embreagem do mundo, meu filho. É? Tenho. Uma embreagem aí, Cobrec. Vamos Cobrec. Coloca ela. Ó, sabe por que eu não mudo? Pra mim, Cobrec é melhor porque time que tá ganhando não se mexe, certo? Então tem que ser assim. Eu quero subir parede agora. Quer subir parede? Então, você vai subir parede, não se preocupa não. Quer andar? Deixa eu ver aqui se ainda sobrou uma bichinha aqui ainda. Opa! Calma aí. Aqui, Rodrigo. Melhor do mundo, Rodrigo. Magnetron também é bom. Magnetron é mais parte elétrica, estator, retificador. Abre aí. Completa. Cubo pra tu. Entendeu? Isso aí. Show. Aí. Junta. Bem, geralmente a junta quebra, certo? É bom a gente já preparar uma juntinha aí. Aí. A gente vai trocar aí. Se preocupe. Você quer. Você falou o quê? Quer subir parede? Subir parede. Meu filho, você vai subir até pau de sebo, poste, árvore, tudo que você imaginar. Aqueles pau de sebo que eu falo de fé junina, não tem? Que escorrega assim, que o pessoal bota assim pra poder subir. Vai subir aquele pau de sebo também. Show. Tá bom? Pode ficar tranquilo. A gente vai fazer o teste aí. Graças a Deus o rapaz aí não gastou dinheiro à toa, certo? Já tinha cobrado aí R$80 aí pra trocar a escova de arranque. Tá aí, então faz esse teste primeiro aí, tá, pessoal? Aí. Tá com muita arrancada? Caraca, aí, gostei, tá? Ó a arrancada. Tá com muita arrancada? Pô, agora só de parede. Tá, só de parede, isso aí. Gostei, tá? Tava tudo comido mesmo. Tá aí, ó. Cobrec é muito bom, cara. Tá aí, ó. Colocou uma junta nova, óleo novo. Verificar a telinha aí. Só não botei a dica de trocar aí no canal aí, porque já existe, né? Então eu não quis colocar não. Mas graças a Deus tá aí, ó. E aí? Caio agora tá almoçando, partiu pra moto do Gabriel Pensador. O que tem de comida aí, Caio? Estrogonofe de camarão. Ó, isso aqui é comida de mecânico, tá? Vou mostrar pra vocês aí, ó. Comida de mecânico vem com graxa. Opa! Estrogonofe de quê? Camarão. Tá aí. Olha. O que temos aí? Salada. Mais o que aí? Aqui é brócolis, batata Brócolis, doce, batata ovo. doce. Rapaz, o negócio vai ficar bom aí. Isso aí. Agora a gente vai almoçar aí pra poder partir pra moto do menino ali agora. Tá aí. E o cara já tá almoçando já, né, cara? E o menino aqui que tá fazendo estágio, tá comendo o quê? Estrogonofe de camarão. Estrogonofe camarão. Isso aí, O pessoal faz estágio aqui, mas a gente tem que cuidar direitinho do pessoal, né? Isso aqui, ó, olha o que aconteceu aí, pessoal. Olha, bateu o motor, chegou agora. Tá aí, ó. Ó, cadê a compressão da moto? Nada. Cai, chega aqui, ó. Ó o barulho, ó o barulho. Bota o dedo aí, rápido. Vai lá, bota o dedo aí, vai lá. Nada. Não tem nada não. Rapaz, vou te falar uma coisa, Caio. Essa motinha aqui a gente vai desmontar o motor amanhã e vai ver. Ele falou que esqueceu de botar óleo. Esqueceu de botar óleo, não foi? Tá vendo aí, Sem cara? óleo. Troca de óleo tem que ser 1000 e 1000, certo? Mas a gente vai ver aí, tá, pessoal? Vamos aí. E aí, Caio, vai dar conta aí do serviço aí? Qual o problema aí? Caraca, rapaz, é relação. Ah, relação. Você é mole pro Caio. Não precisa nem dar uma dica aí. Pessoal, tá aqui, ó. Vocês já viram um pistão assim já? Derreteu, ó. Tá aí, ó. Consegui tirar, tá? Meu filho, consegui sacar pra poder o rapaz economizar um dinheiro aí, uns R$500. Tá aí, ó. Consegui tirar por causa do tatuzinho, tá? Aí, se não fosse esse tatuzinho aqui, ó, né? Conseguir é nunca. Aí, ó. Muito bom. Pessoal, temos uma visita aqui especial hoje. Uma visita especial.
É o Pezinho. Rapaz, o Pezinho conseguiu a motinha nova dele, ó, um luxo. Rapaz, Facto fez. Facto, 150, tá aí. Tu sabe que fez e Facto 150, Cross, é tudo a mesma família. Mesmo motor, tá aí. Rapaz ficou com pena dele aí e falou aí, chupa que é de uva, Pezinho. Motinha aí, ó. Né, Pezinho? Zero, tá aí, ó. Acabou o sofrimento. Pezinho ficava dando um tranco na moto, empurrando, sofrendo. Tá lembrado dele no vídeo aí, né? Tá aí, ó. Gente boa. 5 filhos, né? 5 filhos. 5 filhos, isso aí, ó. Agora tá andando de motinha nova aí. E detalhe, Pezinho não dá mole não, tá? Ele veio aqui hoje pra trocar o Óleo da moto. óleo da moto, Garantia, isso aí. ó. É, tem que ser assim. Mas tá aí, ó. Rapaz arrumou uma motinha pra ele aí, fizemos uma campanha aí, ó. Tá aí, ó. Gostei, tá, Pezinho? Isso aqui é o quê? Um imã, né? Isso aí. Aí, ó. Pezinho agora, você vai pra frente, tá? Gostei de ver, tá? A gente vai trocar o óleo já, tá bom? A gente vai mexer nessa motinha aqui, tem uma XR aqui também. E aí, vai conseguir dar conta? Lógico. Tá aí, capricha aí, tá? Tá parecendo que essa roda aqui é da Suzuki Edge, tá? Se eu não me engano. Tô certo, Suzuki Edge. Não é? Suzuki Edge? É, faz mesmo. Meu filho, não posso olhar pra uma moto não que eu conheço na hora. Não adianta você mudar a peça não que eu conheço. Né, ó? Acostumado, né, cara? Tá aí, ó. Suzuki Edge. Também eu já fiz essa loucura já. Já botei roda de Suzuki Edge aí em fanzinha, varetinha. Tá aí. Bem, agora a gente vai trocar o óleo de Pezinho ali pra cá.